vocês estão. E a vida, meus amores, é feita de etapas. Cada etapa é um degrau para descobrirmos quem somos e qual é a nossa verdade. Cada degrau nos faz entender a vida como ela é. E o que nós somos? Nós somos legado, inspiração, história. Nós somos propósito, força, coragem, assim é como somos. Essa é a nossa verdadeira identidade. Aproveita que ela me sonha. Joga mais um dedo.
motivo da gente largar. Se isso te incomoda, é exato antes de perfeito. O que chama de erro, eu chamo de escuta. Ou quer me convencer que alguém colocou um mapa na cabeça e falou: deixa pra boca! E você não quer sair com muita história, então fala aí! Que você tem que cair, que você tem que ir. Tem Maiara e Moraes em alto mar!
adivinha quem vai estar lá? A primeira convidada, Simone Mendes, Ana Castela, Mari Fernandes, João Gomes, Pra Amanhecer, Dani DJ, o melhor do sertanejo, Edson Hudson, nosso parceiro que não poderia faltar, Murilo Rufi, e todos os dias aprontando todas. Dia 8 e dia 11 de março estão todos convidados. É uma alegria enorme. Eu queria agradecer a todos vocês que vieram hoje. É uma noite totalmente feminina. Empoderamento feminino. Do sertanejo, de não sei o que, de não sei o que lá, de não sei o que. Duvido você fazer isso aqui, ó. São amores, amores que matam, amores que... Eu vou cantar até ela aparecer. Volta, bebê. Baixa o bebê. Tem alguém muito animada hoje, hein? O que vocês fizeram antes de eu chegar, gente? O que vocês deram pra ela? Eu poderia te enganar. Entendi que eu esqueci. Mas outra vez sonhar. Ah. Thank you.
vamos mostrar as modão, armas. Modão, modão. Modão, modão? Modão, o povo gosta de modão. Sim! Né? Modão. Ah. Essa daqui você sabe, minha irmã? Vou puxar. Alô, amigas! Vixe, tu não vira cachaça, tá, mas eu vi. O que tá acontecendo? Fala, meu Deus, Nossa Senhora. Ei, volta aqui, volta. Não, fica aí, fiel na peste. Não vai ver, valendo. Não, não, não. É real, é real. Vai, vai, Simone, você. Eu? Eu fico no limão, só no limão. Meu Deus. Agora vai, vai. Quando eu digo que deixei de te amar, é porque eu te amo. Ela toma o limão. Quando eu digo que não quero. Me bato, me prendo, faço tudo.
com você. Liga pra mim, dá uma ligada aí.
Senhor, Deus te abençoe. Muito obrigada por toda a energia maravilhosa. Você é uma batalhadora, uma mulher incrível, referência para todas nós, inspiração. Mandar um beijo pra cá. Ó, o dia que eu for casar, você vai ser matriz. Ó, parabéns, dois talentos que eu amo. Quer me deixar aqui? Você vai me deixar aqui sozinha agora. É, porque você tem que cuidar uma da outra. Peraí. Não? Eu cuidava da outra, agora você cuida dessa. Não, não vai embora não. Tá vendo, vai, não é fácil não. Eu tô com medo dela ir muito pra ponta. Traz o tênis pra Maiara aí, vai. É o quê? Vai diminuir metade da minha palpitação. É. Ô, Glória. Fica pra cá. Deixa eu respirar um pouco. Nós somos dois da luz. Olha a gente nessa mão de ouro. O que você sente quando se mente na minha cara? Cadê uma hora de calma solar? Eu percebo a cada vez que eu falo. Você não gosta de mim. Vai, galera, deixa a mãozinha no chão. Campeão! Se vem aqui me acostumando com meus pedaços pra quebrar de novo. Eu preciso aprender falando. Esse erro, sua calãozinha não sabe cantar. Com sorriso, com todo o rosto. Se vem aqui me acostumando. Nós somos dois homens. Olha a gente nessa caminhão. O que você sente quando você mente na minha cara? Cadê uma hora de começar? Quando eu chego a cada vez que eu dou. Você não gosta de mim. Você gosta da conquista da cidade. Ah, agora é com meu amigo nessa cara. Um sorriso, um choro. Aquela bagunça. No navio. Vocês começam e depois eu termino, a gente fica junto. Por favor, que eu vou beber todas, porque aqui o povo já tá achando que eu tô bêbada, nem tô. Maiara! Simone, te amo. Não, tá tranquilo. Deus te abençoe, viu? É o pau, pronto. Você merece todo o sucesso que você tem. Você é maravilhosa como pessoa. Desde a minha vida, quando eu te conheci, você sempre projetou coisas boas na minha vida. Tô esperando ela pra uma conversa séria, porque eu também sou psicóloga dela. Ela? Pois é. Mas tem fugido de mim. Ah, te amo. Fugido, vou pegar ela, vou lá no condomínio dela. Vai, te amo, tá? Te amo, viu? Muito obrigada por comer. Uma salva de palmas, Simone Medi! Mari Maraíza, senhoras e senhores, agora eu vou tomar água e vou ver ela se... Só água, viu? Ela não vem, porque não tem uma carreira aqui seguro. É, vai com calma que daqui a pouco você tem que voltar pra me salvar. Você viu? Canta pra ela, senhora. Não, não.
tem uma coisa pra te falar. Hoje você vai beber, mas você não vai aprontar aquilo que você apronta, não, né? Já tô aprontando. Você não vai ficar bebaço hoje, não. Tudo!
DVD ano passado em Lisboa. E uma das músicas mais pedidas de lá. Vocês conhecem? Já ouviram esse trabalho? Alguém aqui já conviveu com um narcisista? Então, quando eu contar até três, eu quero ouvir bem alto vocês gritando o nome dessa música, hein? Um, dois, três e... Narcisista! Narcisista é o nome dele! Todas suas personalidades. Assim, ó. Primeira que me trai. Então quer dizer que você é infeliz no nosso relacionamento. Segunda que você é quando me deixa e sai. Tu se administrava três, quatro ao mesmo tempo. Agora eu quero falar com seu eu. Vamos fazer um céu de estrelas bem bonito aqui em Floripa, aqui na igreja.
nessa noite memorável. Eu vou com vocês também, dá meu celular. Joga a mão pra cima, joga a mão pra cima. Geral, pra um lado, pro outro, pro lado. E o refrão: já que eu não sei quem cê é de verdade, já que todo dia cê é uma pessoa, já cê tem várias personalidades. O quê? Cê é narcisista, cê é covarde, treinando com todas as partes. A minha é desesperança, não foi com a liberdade. Yeah.
acontecendo? Por que você não me responde? Canta comigo, Floripa. Saudade quando a minha pergunta tinha uma resposta. De quando respondia oi meu bem na mesma hora. Hoje é só sentimento seu, nenhum. Te amo e você nem é pra gente no começo. Na minha língua dando volta no seu beijo. Sentimento seu, nenhum. Te amo e você é pra gente no começo. Na minha língua dando volta no seu beijo. Volta a ser aqui essa noite ao Grupo UAU, GDO Produções, a Budweiser, Johnny Blonde, Tanqueray, Xandão. Quero agradecer aqui a presença de todos vocês que vieram essa noite curtir Simone Mendes e Maraísa. Simone, muito obrigada. Obrigada por essa noite incrível. A família Simone Mendes, todos os nossos amigos, Pepato, muito obrigada. Agradecer a todos os amigos, Rose, um beijo.